Om Gam Garnapataye Namaha Sharanam volta em breve com o final da música. Mas antes disso, a gente vai fazer um talk, um namaste talk, falando sobre mantras. Estamos aqui com o nosso amigo Kripalu, em visita à nossa toca namastística. E ele fez uma pergunta que a gente falou, então vai virar o vídeo. Estamos aqui com a nossa amiga ali, Sassá, deixando o nosso ambiente quentinho. Bom, e nos novos processos de instalação aqui. A nossa Bate Namastê. Então, Kripalu, traz de novo a questão do mantra e das etnias e dos grupos étnicos que você colocou. Apresenta a questão aí para a gente botar para o pessoal. Então, pergunta, né? Minha dúvida seria bem assim, essa questão de, levando em consideração os guetos étnicos e a questão da rítmica da música, buscando pela rítmica, eu tenho a sensação de que tudo vem de um processo de relação com o divino. Tá. Então, que desmembra, historicamente, o que desmembra isso hoje? Na música que a gente tem, música popular, música erudita, tanto faz. Mas, levando em consideração isso, né? Então, esse Deus, ele é um só e tem todas essas manifestações. Esse mantra, qual é esse mantra? Beleza. Então, namastê em cena. existe um processo de comunhão com o divino, que é um processo humano. E esse processo, ele envolve uma parte grande das vezes, mas nem sempre, o uso do som. Tem muita gente que defende que a gente aprendeu a cantar antes de aprender a falar. Ou seja, a manifestação sonora, rítmica, ela é um fenômeno prévio à linguagem humana. Então, não só os passarinhos cantam em vez de só se comunicar. Porque a gente, quando cresce, a gente tem a ideia de que a gente primeiro aprende a falar, se comunicar, e depois aprende a cantar. Mas se a gente observar os bebês, eles cantam também. Nem todo Gugu Dadá tem um fenômeno de comunicação de uma mensagem bem definida, e muitas vezes elas têm uma função de expressar um sentimento, que é a ideia prioritária da ideia do canto. E dentro das culturas que hoje em dia a gente chama mais primitivas, tradicionais, ou qualquer desses nomes aí, a ligação da vivência diária com um fenômeno maior ainda é uma vivência bastante palpável, né? Quando o pessoal descobre os aborígenes lá na Austrália, ou qualquer coisa desse gênero, ou mesmo alguns indígenas aqui no Brasil, lá pro meiozão da Amazônia, etc. Esse fenômeno de cantar porque é necessário expressar um sentimento de comunicação com o divino, ele é um fenômeno religioso humano bastante natural, certo? Só que, por mais que eventualmente toda manifestação numa origem tenha tido um sentimento de conexão dando lastro àquilo, é um pouco arriscado a gente dizer que a música eletrônica, sei lá, suponha,
Ela é um instrumento que há milênios atrás veio de uma esfera de conexão com o divino. Porque hoje em dia a gente vive numa sociedade, aí você quer botar hoje em dia 1000 anos, 2000 anos, 3000 anos, 5000 anos, não importa, que essa vivência da conexão do divino passou a ser substituída por uma ética, por uma ideologia, por uma cultura ou qualquer coisa que você queira, voltada à percepção de que tudo que existe é material. A gente poderia chamar isso de cultura ocidental pós-renascimento, mas principalmente pós-iluminismo, como um marco bem forte, onde a gente filosoficamente matou Deus. Né? Todo mundo fala daquela frase, ah, Nietzsche matou Deus. Nietzsche não matou Deus. Deus. Ele só matou a necessidade filosófica de recorrer a Deus para estabelecer a filosofia, porque até o Descartes, até o Nascimento, muito da filosofia ainda precisava de Deus, até em algum grau Kant ali ainda arranhava aqui e ali. Quando o Nietzsche chegou e falou, Deus está morto, ele falou que Deus, como uma forma de sustentação da existência humana, de um ponto de vista filosófico, já não era mais necessário. Entende? Então, quando você fez a pergunta assim, ah, toda música, de alguma forma, a gente pode ir traqueando para o passado para chegar num fenômeno religioso ou espiritual, eu te diria que a música eletrônica não. Porque a música eletrônica, ela é uma música... Não estou dizendo que só a música eletrônica é, nem estou demonizando a música eletrônica. Eu só estou colocando ela dentro de um conceito. Porque ela já é criada dentro de um paradigma onde você é separado do divino e, principalmente, o divino já não existe mais. Como um elemento de existência e questionamento humano. Ok? Então... Por mais que, escutando uma música eletrônica, uma pessoa pode estar, né, chegar num estado de trânsito e vivenciar uma experiência divina, de conexão, etc. e tal, aquilo não foi criado para isso. Certo? Então, aqui a gente está botando bastante o bojo que deu sustentação à manifestação daquilo num primeiro momento. E está categorizando isso a partir dali. Isso não quer dizer que você sempre cantando mantra em sânscrito, você vai estar vivenciando isso, você pode estar cantando só porque está na moda. Isso não quer dizer que você numa boate, cantando, tocando lá um trance, isso não possa te deixar num estado meditativo, por que não? Divino faz cada coisa. Mas é a ideia principal. É ter bastante claro que depois de um determinado momento, ali pelos 1700, 1800, 1900, a história humana, ela foi se colocando como, falando em termos do que é chamado depois de Cristo, ou depois do dia, etc. e tal, ela foi se colocando como um fenômeno sem conexão, o que já tinha vindo se perdendo há bastante tempo, mas também sem a necessidade de conexão, e te diria até com a questão de que aquilo se torna fora de lugar, onde o grande Deus dessa cultura que foi substituído é a tal da história da felicidade, ou a história do enriquecimento material, ou a história de qualquer coisa, que a definição é importante nesse lugar, que você vai ser bom na vida, você vai ter sucesso na vida, você vai ser feliz na vida, você vai ter poder na vida, não importa, a partir dos seus sentidos e não a partir de uma conexão íntima, interna, com alguma coisa chamada alma, espírito, ou qualquer coisa que seja. Entende? Então, a partir desse lugar, a cultura laica, ela realmente se colocou como uma cultura plena e potente no sentido de ter apagado não só a música, mas da filosofia, a necessidade de um sentimento religioso por algo animístico, por algo que está além do que você consegue encostar de uma forma densa com a sua mão. Isso não é ruim, isso não é errado, isso não é um pecado, isso é um fenômeno, ok? Que se a pessoa estiver buscando esse caminho e não estiver alcançando o que ela está buscando, ou quando ela alcança o que ela buscava, ela não sente aquela conexão, ou não sente aquela realização, não sente aquela felicidade, aí talvez isso seja ruim. Mas dentro da cultura védica, existe o que é chamado de Sura e de Asura, de Deva e de Asura. E basicamente essa é uma polarização que existe desde a humanidade enquanto um fenômeno cultural,
que explica que existe uma tendência a um grupo de pessoas seguir uma linhagem mais espiritualista. Ou seja, existe algo além da matéria, que sustenta a matéria. Basicamente, espiritualistas, que é chamado de devas, essas coisas e tal. Mas existe também uma parte da população que fala, não, isso não existe. O que existe é a matéria. E é a matéria que vai te fazer feliz, é a matéria que vai te dar dinheiro, é a matéria que vai te dar poder. Ok? Esse é chamado de materialista, que é chamado de demoníaco também dentro da tradução mais convencional, mas hoje em dia é muito mais interessante colocar isso como espiritualista e como materialista, certo? E o Ocidente tem uma propensão a pender muito mais por um lado a materialista e o Oriente tem uma tendência, não é que assim, ah, só porque nasceu no Oriente, assim, mas tem a ver com o Rahe Kito, mas deixa isso quieto. O ponto todo é que existe um caminho de existência nesse planeta, com, vamos chamar assim, um mentor, que é o Brihaspati, que é traduzido como Guru, Júpiter, ou qualquer coisa que seja, que dá o conhecimento para você viver no mundo material, em prol de um desenvolvimento espiritual. E existe um outro Guru, que se chama Shukracharya, que é traduzido como Vênus, Shukra, ou qualquer coisa nesse sentido, que é o guru dos materialistas, que explica como um materialista deve ganhar a eleição, como um materialista deve ganhar 1 milhão, etc., por ganhar 1 milhão, por ganhar a eleição, e não porque ele está fazendo isso em prol do bem comum. Então a gente acaba tendo essa dicotomia, ah, eu sou espiritualista, então eu tenho que meditar, não posso ganhar dinheiro com isso, etc. e tal. E, ah, eu sou materialista, então eu não posso meditar, eu só tenho que me preocupar em ganhar dinheiro e tal. A ideia não é essa. A ideia é o que define espiritualista e o que define materialista é a finalidade com que você está fazendo aquilo. Se você está buscando ganhar 1 milhão, que seja 1 bilhão, 1 trilhão, etc., para servir o divino, para fazer com que as pessoas ao teu redor estejam vivendo melhor, para você fazer com que isso seja um instrumento de desenvolvimento pessoal, social, coletivo, espiritual, isso é uma finalidade espiritualista. Se você está fazendo uma música que seja um Om Namah Shivaya, um Hare Krishna, para ficar famoso, para ganhar 1 milhão, para comprar uma mansão, etc. e tal, isso é uma prática materialista. E, a princípio, a cultura védica ela não fala que existe um melhor e um pior em absoluto. Ela fala que essas duas polaridades existem, elas vão continuar existindo. E é pelo processo de fricção, de bater esse materialista espiritualista, que os dois lados vão, digamos assim, se desenvolvendo. Ainda que a cultura védica fale, olha, a gente está do polo espiritualista, mas existe o polo materialista, ele sempre vai continuar a existir. E a gente nunca vai ter uma supremacia absoluta, nem eles vão ter uma supremacia absoluta. Isso sempre, a roda do karma vai girando. E essas coisas vão acontecer de algum momento as pessoas ficarem mais espiritualistas, as pessoas ficarem mais materialistas. E o mais importante é entender que os dois lados têm uma função nesse processo de bater a consciência, que é representado com aquela história dos devas e dos asuras, cada um pegando uma parte da vasuki, né, daquela cobra gigante e amarrando numa montanha que representa mais ou menos a ideia da Kundalini. Mas aí já é um outro tópico. Mas a ideia é, existe uma vivência materialista nesse planeta. Ela tem a sua validade. Existe uma vivência espiritualista nesse planeta. Ela tem a sua validade. Existe uma música para o materialismo, existe uma música para o espiritualismo, existe uma arte para o materialismo, existe uma arte para o espiritualismo. Ok? E, assim, quer dizer que necessariamente o mantra é o melhor que a pessoa pode escutar, o axé com certeza é o demônio? Calma. Calma, porque esse tipo de definição gera guerra, gera intolerância. A definição que um espiritualista deve buscar cultivar é tudo faz parte do divino. E no momento que o materialista eventualmente está vindo te matar, você eventualmente falar, ok, também faz parte do divino eu pegar uma arma de vez em quando, às vezes também faz parte do divino eu ser morto. Mas a ideia é cultivar essa sensação. Aquilo existe porque o divino sabe o que está fazendo. Ele tá no comando, ele está lá. Confia no divino. E sabe que tanto o Tecno quanto o Mahamantra, quanto qualquer coisa que seja, tem o seu lugar nessa manifestação. Câmbio? Câmbio. Bom, então vamos fazer um take do mantra que levou a essa história toda. Quer marcar a sua sessão?
Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari.